Depois de mais de duas décadas sem celebrar a festa de São João Batista, a aldeia de Frades reuniu forças e a boa vontade dos habitantes e imigrantes da aldeia para realizar esta festa que deixou todos, sem exceção, com enorme orgulho. Missa, procissão, bombo, rancho chega depois e a boa música dos rapazões da Venda Nova para dançar, o que muito lembrou a última festa da aldeia. Ana Maria da Costa, da Comissão de Festas e membro da Junta de Freguesia, estava orgulhosa da retoma desta festa, que, como referimos, teve um interregno de mais de 20 anos. Explicou-nos que quando as pessoas se mobilizaram e lhe lançaram o desafio de recuperar a festa tradicional, não hesitou. Está há cerca de 30 anos, não se fazia. E, portanto, um grupo de pessoas, maior parte residentes aqui, aliás, todos residentes aqui naturais, e dois ou três moradores, a quem devo prestar uma grande homenagem, porque foram eles os grandes incentivadores e que são, portanto, pessoas de fora, não são naturais daqui, mas ou casaram ou compraram casa aqui, vieram ter comigo e incentivaram-me, sendo eu da Junta de Freguesia, a tomarmos, portanto, esta iniciativa e refazermos novamente a tradição que havia e fazermos novamente a festa. Ana Maria está satisfeita e assente que esta é uma festa que agrada a toda a população, mesmo aqueles que estão fora e que fizeram questão de estar presentes. Outros que não estão por motivos de força maior, mas que gostariam de marcar presença, pois todos aprovaram esta festa. Os imigrantes, hoje a vida também está difícil lá fora, muitos tiveram dificuldade em vir, mas está cá muita gente da América, da Suíça, de França, e da população, penso que não falta aqui uma pessoa sequer. Maria de Jesus conta-nos que foi a última a fazer esta festa, depois de passar na minha porta, enterraram-na, disse. Mas hoje está muito satisfeita com a festa, embora já não tenha idade para dançar, como referiu, ou pelo menos tanto como antigamente. A festa cá está a ser boa. Já há muitos anos, desde que passou a minha porta, enterraram-na. E depois agora tornaram-na a fazer. Eu já sou velha para dançar. Mas não estava aqui, ainda dancei. Estou muito contente. A festa foi de agrado não só dos que vieram de fora, mas também aos habitantes da aldeia, ora pela música, ora pela dança popular, ou então pelo desporto rei do Barroso, as famosas chigas de bois de raça barrosã. A chega dos bois esteve boa. Esteve boa e valeu a pena. E eu dei 5 euros por via de ajudar, senão não nos dava. E do resto tudo esteve bom. Eu, essas músicas todas e bombos e tudo isso. Já há 20 e tal anos que se não fazia aqui a festa e foi feita e esteve bem. Não é? E agora que se vai falar mais? Estamos de parabéns, de qualquer maneira. É igual. Antigamente era muito, muito, era igual, só que agora há 30 anos que não faziam. Agora deu uma senhora que quis fazer, fizeram boa. E agora a chega dos bois, ainda foi pior, ainda foi melhor. Antigamente era mesmo sermão e era concertinas e música, era a música de Pedrita. Só que agora é outras músicas de outros lados. É muito, muito agradável. Eu gostei sempre de dançar na minha mocidade. E agora ainda danço, às vezes ainda danço, um bocadito assim, para aliviar as pernas. É bom a gente dançar, é fazer uns exercícios. Porque agora com certeza vai ser o povo todo que vai fazer. Agora foi a metade, mas depois certo vai ser o povo todo, porque estamos todos unidos. O sentimento é bom, que já estava enterrada há 30 e tal anos, e agora vou um bocadinho a desenterrar-se. Antigamente era tudo diferente. Era uma missa cantada em sermão,
e vinha o Rinhonhão tocar e acabava-se assim a festa. E mais nada, não tinha mais nada, tinha andores, pois claro, e não tinha mais nada. Me cantava esse irmão, uma grande procissão, com dois ou três andores, e mais nada. Quanto à parte religiosa, não tinha mais nada. E eu depois era um tocador. Mais tarde, depois, já quando acabou a nossa porta, já veio um conjunto, já foi uma festa já mais sofisticada. Depois eu operei uma birra com os senhores que não quiseram fazer, resolveram enterrá-la. Era uma tradição de toda a vida e agora desenterrá-la foi uma coisa bonita. Pois sim, senhor. Os imigrantes da aldeia receberam com muita satisfação a notícia de que se iria realizar os festejos em honra de São João Batista e esperam que esta iniciativa tenha continuidade. Memória sim, mas não sei, dos 30 aos 35 anos para trás que se fez a última. Para mim é muito agradável e apoio sempre que a quiserem fazer. Toda ela em geral. Todas contribuíram e todas estão a gostar. Deve continuar a fazer. Já vai há muitos anos, nem eu me recordo, não sei, talvez 20, 30, não sei. Não faço ideia. Mais ou menos para a beira de 30. Está a ser agradável. Através do Facebook tomei conhecimento lá na Suíça que havia a festa em Frades e fiquei, pronto, fiquei contente ao mesmo tempo. E há que dar o parabéns às mulheres porque agora temos aqui uma presidenta que foi a que conseguiu organizar aqui uma festa. E está tudo muito agradável. Vivo em Miami, gosto muito de viver em Miami, adoro Portugal e fiquei com muitos ciúmes da minha irmã quando ela me disse que ia haver a festa depois de 16 anos e que eu não pôr 26, que eu não podia assistir. E no momento em que soube que houve a oportunidade de poder ver aqui uns dias, eu corri e vim para assistir a esta festa. E cá estamos, eu e a minha filha, que está ali, a menina Isabel, e a minha irmã. E vou dizer que Frades está de parabéns, porque realmente isto tudo esteve lindo, lindo. A chega dos bois, tudo, os ranchos, eu adorei, adorei. É uma recordação que levo comigo para Miami. As crianças que vieram pela primeira vez a uma festa na sua aldeia estavam contentes com toda esta animação. É boa, eu ainda nunca estava numa festa na minha aldeia. E também estou a gostar, vieram os bombeiros, a missa e agora a chega de bois. Demora um pouco, mas senão é boa. Também vivo aqui e nunca estava uma festa, só às vezes uma festa de grilo, ou assim. Pois à noite ainda vai haver fogo de artifício. Estou a gostar muito cá, que depois de 25 anos voltam a fazer uma festa e que há chegas de boi e tudo. E também já ontem gostei muito das coisas, dos tugas e do fogo de artifício, de tudo. É uma alegria. Teresa fala da grande emoção de regressar à sua terra. Admite que vai levar recordações maravilhosas desta festa. Voltar à nossa aldeia, ao nosso cantinho, é sempre... Basta a gente vir de longe, avistar o coto, que é o alto aí, já mata saudades de ver tudo isto. As vacas, os bois, eu cresci aqui, eu nasci aqui, eu adoro tudo isto. Sempre fazíamos esta festa em maio, que era a festa de São João, e mais da Senhora de Fátima. Eu recordo quando era criança, mas que a minha mãe era encarregada de limpar e arranjar a igreja e tenho recordações de quando íamos às chaves, buscar as flores, de como ela se preparava tudo, as jarras, de lavar as toalhas, de ajudá-la a passar. Nos fazia lavar o chão de madeira, esfregá-lo com uma escova, que tinha de estar impecavelmente, porque ela era uma pessoa que tudo tinha que estar impecável. E eram umas recordações lindas quando eu podia assistir, ajudá-la e até que por fim a minha mãe passou às pessoas da aldeia que ela já se sentia cansada e dizia não há direito de ser só eu a ocupar-me disto. Mas eram recordações muito lindas. Programa feito à medida, tanto pelas questões de orçamento, mas também de atividades. Uma festa tradicional com música popular, procissão e comida regional.
tudo o que era a tradição, portanto, antigamente, é um programa feito à nossa medida, relativamente à financeira, como ao nosso gosto, vai de encontro à nossa tradição, portanto, é com música popular, com aquelas tradições todas, a procissão, as colchas na janela, o comer, tudo. Portanto, tentamos fazer tudo como há 30 anos atrás, retomar a tradição. Foi assim o retomar de uma tradição perdida por décadas que a Aldeia de Frades reuniu toda a aldeia e muitos dos seus imigrantes. Foi com um sentimento de saudade que se viveu para os mais velhos e para os jovens o início de um ciclo que promete perdurar nas próximas décadas. Missa, procissão, bombos, chegas, música e rancho animaram o fim de semana na Aldeia de Frades.